1º de abril, dia de Santo Hugo. O nome Hugo é tipicamente medieval e de origem alemã e significa inteligência, tino. O martirológio romano contém elenco de 6 santos com este nome, quase todos de origem francesa. Entre estes, há o santo desse dia, Hugo, bispo de Grenoble, na França. Nasceu em Castelo Novo, nesta região sudeste da França, em 1053. Poucas são as notícias relativas a este santo, especialmente antes do episcopado. O próprio martirológio romano é muito sóbrio, contentando-se em dizer, em Grenoble, na França, Santo Hugo, bispo, que viveu por muitos anos na solidão e morreu ilustrado pela glória do milagre. Hugo tornou-se membro do clero da diocese de Valence, onde foi nomeado cônego e passou depois ao serviço da arquidiocese de Lyon, como secretário do arcebispo. Por este, foi enviado como legado de uma missão importante junto ao Papa Gregório VII. E foi exatamente este santo papa que, reconhecendo-lhe qualidades especiais de piedade e prudência, o quis pessoalmente sagrar bispo de Grenoble. Embora a pouca idade, 28 anos, e vencendo certa resistência de Hugo, que demonstrava forte inclinação à vida monástica. Grenoble, a diocese confiada aos seus cuidados pastorais, era muito antiga e estava situada perto dos Alpes entre a França e a Itália. Diocese importante pela sua expansão e também um número de habitantes, mas por possuir uma biblioteca rica em códigos e manuscritos antigos. Quando Hugo tomou posse, a diocese estava sem pastor, a disciplina eclesiástica em decadência, os bens da diocese em grande parte depredados por leigos. Todo esse quadro dificultava a reorganização. Desde o início do pastoreio espiritual, Hugo notou que a diocese necessitava de uma reforma profunda. Depois de alguns anos de sacrifícios e sofrimentos, não encontrando correspondência em seus anseios e esforços de reforma, Hugo pensou em renunciar ao pesado cargo e vestir o hábito de monge beneditino. Mas ficou somente 2 anos na paz do mosteiro, porque o Papa Gregório VII, ao conhecer a resolução de Hugo, não aceitou a renúncia e bondosamente forçou o santo bispo a carregar a cruz. Hugo, em devoção ao vigário de Cristo, obedeceu, reanimou-se na difícil tarefa de reforma da diocese e conseguiu ótimos resultados. Durante seu governo, se apresentou São Bruno, que, deixando seus prestígios benefícios da diocese de Reims, planejava a fundação de uma ordem de vida monástica, austera, como reação ao mundanismo e egoísmo do século. O bispo Hugo, com a intuição própria dos santos, acolheu bondosamente Bruno e seus companheiros, e pessoalmente procurou um lugar ermo que servisse para esta finalidade. Aí foi fundado o primeiro mosteiro da Ordem dos Cartuchos. Entre os colegas bispos, Hugo distinguiu-se pela profunda humildade que o levava a sentir-se indigno da honra e do cargo que o Papa lhe confiara. Contudo, sua atuação episcopal foi sábia, prudente, solícita, perseverante, inspirada numa fé inquebrantável e no mais intenso amor pelo seu povo. Esteve na frente do governo da diocese por 52 anos. Alguns anos antes da morte, sentindo-se cansado e fraco na saúde, pediu ao Papa Honório a exoneração da diocese. Mas este lhe respondeu: "Para o bem do seu povo, prefiro a vossa reverendíssima, velho e doente, a qualquer outro, mesmo jovem e de boa saúde." Era o melhor elogio que este santo bispo poderia receber do vigário de Cristo. Hugo faleceu com 80 anos, em 1º de abril de 1132. Amado e pranteado pelo povo que lhe tributou logo veneração.
2 anos depois, seu culto foi conhecido e ratificado oficialmente pela igreja. Deixou Hugo importante obra sobre a história da igreja de Grenoble. Santo Hugo, rogai por nós. O Santo do Dia. Apresentação, Padre Anísio José.